Bolo natalino com frutas cristalizadas, uvas passas, nozes, castanhas, uma excelente pedida para o seu Natal. Olá, meus queridos! Aproveitando o clima de Natal, vou trazer para vocês a receita de um bolo natalino. Essa receita é de família. Olha a responsabilidade da Ede. É da minha amiga Carmen. Eu te agradeço por confiar essa receita da tua família em minhas mãos. E eu espero que vocês aí gostem dessa receita, preparem para o Natal, porque ela é bem fácil de fazer. Gente, é um bolo maravilhoso. Fiquem até o final e confiram essa receita. Para começar a receita, já pré-aquece o forno a 180 graus. Aqui eu tenho 200 gramas de margarina sem sal. Você pode usar também a manteiga. A margarina é importante que ela seja 80% lipídios. A hora que você pegar ali no mercado, olha na embalagem, ela tem um teor maior de gordura. 3 quartos ou 150 gramas de açúcar e 4 gemas. As claras nós vamos usar em ponto de neve. Vamos bater bem até homogeneizar essa mistura. Agora vamos entrar com a farinha de trigo peneirada. 300 gramas e o leite. Aqui eu vou usar uma xícara de leite. Eu vou pré-misturar aqui com a espátula. Nós vamos dar uma leve batida só para agregar bem essa mistura. Vamos lá. Gente, pensa na facilidade de fazer esse bolo. É bem rápido, só para agregar toda essa mistura. Vamos continuar o processo na mão. Aqui eu tenho 200 gramas de frutas cristalizadas. Na receita está um prato fundo. Pensa, gente, como é antiga essa receita. Mas eu pesei, são 200 gramas. E aqui vamos colocando as frutas. Aqui eu tenho 100 gramas de passas. Ed, eu não gosto de passas ou ameixa. Ameixa, 125 gramas picadas. Você pode substituir aí. Eu acredito que as ameixas por damasco. Castanhas e nozes, 150 gramas. Eu fiz um mix dos dois, picados. Usei 60 gramas de nozes e 90 gramas de castanha. Vamos colocando tudo no nosso bol. Cravo e canela moídos. Uma colherinha de café para dar aquele aroma. Também 30 ml de conhaque. Ed, eu não tenho conhaque. Substitua pelo suco de laranja. Agora vamos misturar aqui. Agregar essas frutas à nossa massa. Tudo bem misturado. Vamos bater as claras em neve. Essa bonita aqui me acompanha há muitos anos. Quem tem uma dessa aí? Gente, eu não dispenso ela. Gosto muito, principalmente para bater as claras mesmo. Agora nós vamos colocar aqui essas claras. E vamos misturar aqui com carinho, com cuidado. Você começa a misturar as claras e já em seguida aqui, junto com as claras, coloca o fermento, uma colher de sopa de fermento peneirado. Vamos misturar até agregar tudo aqui. Com bastante delicadeza, as claras misturadas. Vamos colocar na forma. Essa aqui tem 26 centímetros. O forno já está pré-aquecido. Nós vamos levar para assar. Acerta a massa na forma e vamos assar.
Bolo saindo do forno, assei 35 minutos sem o dourador, 15 minutos com o dourador. Fiz o teste do palito, saiu limpo, está assado. Vou desenformar essa lindeza e aguardar esfriar. O bolo está frio. Preparei um glacê com suco de limão, conforme a receita original da família, e nós vamos colocar aqui. Ed, como você faz esse glacê? Gente, açúcar e o suco do limão. Açúcar de confeiteiro, tá? É muito gostoso. E aqui vai ficar com um aspecto bem bonito e a gente vai poder aqui colocar umas frutas também para confeitar. Eu tenho alguns bolos já no canal que tem o glacê, uns mais líquidos, outros mais firmes. É a gosto. Eu vou deixar na descrição desse vídeo os ingredientes e a receita do glacê. Agora eu vou colocar umas frutas. Esse bolo é uma excelente pedida para o seu Natal. Hiper fácil de preparar e delicioso. Vou cortar uma fatia para aproximar. Vamos lá. Gente, a calda já esfriou, já endureceu. Vou cortar uma fatia aqui generosa. Eu confesso que eu estou com vontade de degustar esse bolo. Gente, olha essa fatia de bolo. Dia de Natal aí, no café da tarde, recebendo visitas, família. Preparem. Qualquer dúvida é só perguntar nos comentários que eu respondo. Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. E a Ed? Gente, a massa hiper fofa. Maravilhoso. Fofo, macio. Gente, essas frutas. Não, muito bom. Valeu a receita, amiga.